Fala pessoal que acompanha o canal da Recuperadora Linha Verde. Hoje a gente está aqui com uma Tucson. Chegou aí com um barulho de rolamento. O cliente aí já estava preocupado, começou o barulho, o cliente já quis parar aí para fazer a manutenção. Fez a coisa correta. Você que tem uma Tucson também, acompanha aí o vídeo, você vai ver o que acontece com a embreagem quando já começa a fazer esse barulho de rolamento e o que pode acontecer aí a mais. A gente vai mostrar se você permanecer andando com ela e fazer um ruído aí. Você vai ver que pode quebrar mais peça lá dentro, lá ter um desgaste maior e acabar ficando um pouco maior aí o custo da manutenção. E para quem é mecânico e é recuperador, acompanha com a gente vai tirar essa embreagem, a gente vai ver o estado dela e vamos ver a recuperação dessa embreagem aí. Vamos ver se dá recuperação, se tem que trocar peça ou se dá recuperação, como que é feita a recuperação. Beleza? Acompanha a gente até o final do vídeo aí. Vamos dar uma ligada nela e vamos ver o barulho. Quando a gente está lá no carro, ele ligou ela e ele vai pisar no pedal da embreagem. A gente vai acompanhar aqui para ver o ruído que vai fazer. Pisa lá, Brand. Esse é o ruído, ele começou a fazer, segundo o dono do carro, aí aproximadamente uns 3, 4 dias aí do final de semana pra cá. Ele já encostou, fez a coisa certa, fazer a manutenção e antes que quebre mais alguma coisa, dê mais reparo. Vamos lá? O Vanderlei vai tirar esse câmbio, a gente vai acompanhar a retirada um pouco do câmbio aí, a embreagem no chão e como retificar essa embreagem, beleza? Fica com a gente até o final do vídeo. Se inscreva no nosso canal aí, não esqueça de dar um joinha, deixa um comentário aí. Beleza? Vamos lá! A gente vê a membrana bem comida aí, um desgaste bem grande. Uma membrana aí que dessa forma aí não dá para utilizar. Aqui é necessário fazer o preenchimento da membrana aí. O rolamento a gente vê aí totalmente seco, puro pó. O funil seco. Tudo seco aí. Necessário aí fazer a troca do rolamento, engraxar aí, dar um talento aí em todo o garfo, funil e eixo piloto. Mas vamos lá, vamos tirar essa embreagem aqui, vamos acompanhar um pouquinho como que vai ser feito a retífica dessa embreagem. Aqui está com o platô que acabou de sair da Tucson aí, a gente pode ver o desgaste da membrana. Aqui nós já temos um platô feito, o preenchimento e aí um pré-acabamento. E aqui a gente já tem um platô que já está pronto aí para uso. Foi dado um acabamento mais fino aí, jateado. Falta somente a pintura. Esse platô é o que vai ir para Tucson. Ele está com um pouco de pressa aí para entregar o carro, então a gente vai já utilizar esse platô aqui para não perder tempo fazendo esse platô. Porém, é um platô aí que tá bom, tá com ferro marcado, porém tá bem liso aí, plano, tá fácil fazer a retífica dele. Preenchimento de membrana, vai ficar mais ou menos com este acabamento aqui para depois ficar com esse aqui.
E aqui também. Vamos dar uma olhadinha no disco. A Tucson também, em particular, tem um probleminha de disco nela. Vamos avaliar e ver como está o disco dela. Aqui a gente está com o disco da Tucson. Esse é o que saiu do carro mesmo. A Tucson, ela tem um probleminha aí de afrouxar os rebites aqui da placa central. O dela aqui estava firminho. Esse disco já foi avaliado, estava ok. Foi dado pressão nas molas dela. O eixo dela estava ok. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Esse aqui é de outra Tucson, mas olha o que acontece. Isso aí. Já está com o disco pronto. Só ser colocado a fibra. Platô pronto. Já vamos retificar o volante e vamos voltar lá com a montagem dessa embreagem aí da Tucson. Embreagem pronto, platô, disco, volante torneadinho. A caixa aqui foi tirado o garfo, foi feito limpeza dele, lubrificação aí das buchas, lubrificação atrás do rolamento aí na articulação com o garfo. Muitos mecânicos aí não fazem esse trabalho aí de limpeza e lubrificação de garfo, rolamento, funil e eixo piloto. Aí a embreagem fica dura e não sabe o porquê. Vamos lá, vamos terminar aí a montagem agora da Tucson. Já estamos com a Tucson pronta. No final aqui foi apenas a troca aí do kit embreagem. O cliente parou um pouquinho antes, não foi necessário trocar nem garfo, nem funil, que poderiam ter danificado aí com o rolamento que já estava estourando. O carro foi testado, está 100%. Vamos entrar ali, vamos dar uma partida e vamos pisar na embreagem para ver como ficou. A gente pisa na embreagem, o ruído acabou. O pedal ficou extremamente macio. Vamos apertar ele com a mão aqui para mostrar como ele ficou macio aí, ó. Você pega com um dedo. É isso aí, pessoal. A gente pode ver ali que o platô, mesmo com a membrana comida, dá para fazer um preenchimento, dá recuperação. Várias embreagens aí, quando elas são trocadas, a gente pode fazer a mesma do cliente, a mesma original do carro. Quase sempre dá recuperação, poucas vezes não dá. E é bacana, hein? Você aí que é mecânico aí, muitas vezes tem um interesse em recuperar embreagens aí mesmo aí na sua oficina, fica ligado no canal aí que em breve tem novidade, beleza? Fique com a gente, acompanhe o nosso canal e até o próximo vídeo. Valeu!